Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Rafael Minecraft. Mas antes de começar, eu tenho um desafio pra vocês. Eu duvido você comentar a palavra secreta desse vídeo aqui em menos de 5 segundos. E a palavra secreta é lixeira. Você tem 5 segundos a partir de agora pra comentar. 5, 4, 3, 2, 1. Acabou o tempo. Quem conseguiu, eu vou deixar um coração. Rafael, cadê você? Ai, ai, eu olhei. Vamos, meninas. Os vampiros estão ali, os vampiros. Ai, ai, eu vou me esconder lá dentro da delegacia. É, da delegacia. Rafael, ai, caramba. Cadê você? Ai, ai, onde eu me escondo? Onde eu me escondo? Ai, deixa eu ver. Ele entrou aqui. Policial, policial. Me esconde, policial. Os vampiros malucos estão me chamando. Ai, ai. O Rafael tá lá no fundo, lá no fundo, lá no fundo. Olha, lá na saída. Ai, ai. Na saída? Na saída, vamos pra lá. Ele correu pra lá? Sim, vamos pra lá. Aí, o policial, onde eu me escondo? Essas vampiras malucas querem me beijar. Do carro, Rafael, se elas voltarem aqui, você fala que eu fui pra outro lugar. Você tá, não? Posso me esconder ali, policial? Ali, naquela cela? Posso? Aí, tá bom, vai, se esconde. Aí, caramba, pronto, pronto, me escondi. Será onde ele tá, menina? Eu vou ficar agachado aqui, deitado. Ai, ai, caramba. Acho que eu escutei a voz dele. Rafael, você tá aqui na prisão? Na delegacia? Rafael, cadê você? Oxi, tem uma cela aberta, vou entrar aqui. O Rafael tá lá pra fora, lá pra fora. Tá lá fora? Sim, sim, lá fora. Ah, tá, eu pensei que ele tava aqui, mas não. Eu ouvi a voz dele aqui. Não tem ninguém aí dentro, não tem ninguém aí dentro, não entrem aí. Eu acho que eu vou pedir pra minhas irmãs dar uma olhadinha, tá bom? Não entrem aí, não entrem aí. Por que não? Qual o problema? Essa cela tem que ficar fechada, fechada. Mas ela tá aberta, você não tá vendo, não? Mas é pra fechar, não é pra vampiras entrarem aqui. Eu não sou vampira, eu sou só uma menina. Elas estão entrando aqui, ai, não, não. Ai, vou me irmã, vai olhando aí, vai olhando que eu vou chamar a outra irmã que tá meio doidinha. Ninguém pode entrar nessa cela. Vai, irmã, para de ser assim, me ajuda. Fechem essa porta agora, fechem essa porta agora. Ninguém pode entrar com a porta aberta. Calma, tudo bem. Tá tudo bem, garoto. Achei você. O quê? Não. Eu já avisei. Porque eu não quero vocês. Não, ó. Fecha a porta. Eu não quero vocês aqui. Eu já avisei porque a porta tem que ficar fechada. Não, sai daqui. Essa porta tem que ficar fechada. Ó, eu vou prender vocês aí. Isso sim, pronto. Vou prender vocês aí, ó. Vai cair. Vai pra lá, vampira. Vai pra lá. Fica aí. Isso, muito bem. Agora você também fica aí. Agora eu vou embora daqui. Tá, deixa eu ir embora daqui. Obrigada, policial, por fechar a porta. Quem fechou essa porta? Não é possível. Que alguém. Ah. Não, vocês três aqui, suas malucas. Eu vou embora daqui. Eu preciso ir embora. Não. Não, maluca. Ai, não é possível que vocês invadiram. Que maluco que é? Vocês... A gente só quer te beijar, Rafael. Ai, ai. Não é possível que vocês invadiram a prisão só pra ficar me beijando. É claro que sim. Você é todo bonito. Não posso fazer nada. Só quero te beijar. Vem aqui. Não. Olha, eu não posso ficar com vocês aqui. Eu tenho que ir embora. Não tem. Claro que tem. Eu não posso ficar preso aqui. Mas a gente já te pediu pro guarda prender você e deu certo. Agora a gente tá preso aqui juntos e vamos cheio de beijos. Não, olha, eu tenho que escapar de algum jeito. Ó, policial, me solta daqui agora, policial, eu preciso ir embora. Policial, não solta ele, não solta. Pera, eu tenho que pensar em uma estratégia, Ele só vai te soltar se eu deixar, Rafael. Como assim se você deixar? Você nem é dona aqui da prisão? Sim, mas eu sou a menina que te prendeu. Que? Mas você não é policial? Sou sim, olha aqui, que eu sou uma vampira. Vampira não é policial, você é só vampira. Tá bom, mas eu tenho amigos policiais, pronto. E o guarda é meu amigo, né, guarda? Amigo, muito obrigada, viu? Não precisa soltar a gente nunca mais. Sei, acho que eu vou cavar um buraco aqui, é isso. Oi? Oi, eu acho que o guarda ali tá te chamando, vampiro. Ele tá te chamando. Oi, guarda, tô aqui, mas, amigo. Eu vou cavar um buraco aqui e ela não vai poder ver. Aí vai. Ah, bom, mas bom. Se eu cavar aqui... O que você tá fazendo, Rafael? Nada. Eu tô só... É porque o chão aqui tava quebrado, olha. Eu não tô fazendo nada, viu? Ó, já. Arrumei. Tá bom. Meninas, vamos beijar ele. Não. Pera, o guarda chamou você de novo. Não, me solta. Ó, o guarda chamou você de novo. Vai falar com ele, olha.
Ele me chamou? Chamou. Aí, aí ela viu cavando um buraco. Tá, eu tenho que cavar um buraco calma aqui. Calma aí, eu já tô aqui fora. Embaixo da cama, já sei. Embaixo da cama. Oi, guarda. Embaixo da cama, ela nunca vai ver. Isso, isso. Ai, caramba, tá bom, deixa eu cavar aqui. Rafael, oi, oi, que foi? É que o guarda abriu a porta. Abriu a porta? Mas... eu posso sair? Eu posso sair? Eu vou sair, eu vou sair. Não, pode não. Eu já pensei de novo. Ele tava te chamando, olha. Ainda tá te chamando. Tá, eu vou lá falar com ele, já isso, volto. Tá, tá. Ai, caramba, tá. Eu preciso terminar de cavar esse buraco aqui. Vai rápido, vai rápido. Ai, as vampiras não podem sair, ela, Rafael. Fala pra elas. Pera, ela voltou. Oi, oi, oi. Oi, policial. Oi, o vampiro. Que houve? Oi, ouve que eu quero te beijar mais, eu não posso? Não, não pode, não pode. Você só pode me deixar embora daqui. Tá bom, eu deixo. Então vai, abre lá que eu vou embora. Isso, isso, pronto, aí nem preciso mais fazer o buraco. Agora eu posso ir embora. Vai, vai, abre aí, vampiro. Buraco? Buraco? Não, o buraco do... Você fez um buraco? Não, o buraco do vaso aqui, olha. O buraco do vaso, que eu tava com dor de barriga e... Tá, eu acho que eu vou tirar um cochilo aqui, não, tá, que tirar o cochilo nada. Não, você não pode ficar aí, não. Levanta da cama, ó. Você tem que falar com o policial, que eu tô com fome. Isso. Bom, policial, o Rafael tá com fome. Isso, vou abrir com aqui fome. A porta, né? Isso, isso, agora é hora de eu escapar daqui. Tá bom, eu vou falar com ele que só tem pão. Abre já aqui, volto. Abre aqui. Rafael! Não, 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 não. Ela, ei, ela não pode ver isso aqui. Que é isso? Não, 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 vampira! Não, ei, não, Rafael, ó. Eu escapei! Aqui. Escapei! Escapei dessa prisão maluca! Escapei! Buraco. Não, escapei! Ai, finalmente, finalmente! Aqui, meninas, ai, caramba! Irmãs, ah, o quê? Ai, não, todas estão vindo atrás de mim de novo, não é possível! Ai, caramba, não, não, Rafael, sai! Olha. Para de fugir! Não, que não! Eu não posso ficar com vocês, suas malucas. Eu quero logo que vocês vão embora. Para com isso. Não, não, não. Sai, sai pra lá vocês, olha. Eu não quero ficar com vocês, viu? E ai, se a gente for aqui na casa abandonada? Se eu for com vocês aí, vocês deixam eu ir embora depois? Sim, vamos logo. Ai, tá, então vamos lá. Ai, casa caramba, abandonada, mas dá um pouco abandonada de medo. Tem uma cabeça aqui de boi. Nossa, caraca, por onde a gente vai entrar? Não tem como entrar aqui pela frente. Eu não sei, arruma um lugar pra gente entrar. Rafael, você que sabe mais nossa, das coisas. Nossa, olha o que tem aqui, tem um caixão aberto, olha. Ai, que horror, vamos sair daqui, eu não quero mais. Ai, ai, caramba, deixa eu ver aqui então. Se aqui vamos no banheiro, vamos no banheiro. Que banheiro? Tem um banheiro ali, ó, vem logo. Onde? Ah, vocês saíram daqui? Nossa, tá, então vão lá no banheiro vocês, meninas, isso, vão lá no banheiro. Fica esperando a gente, tá bom? É, vou ficar esperando vocês aqui, viu? Vão lá. Aí, irmãs, de olho nele, tá? Já volto. Isso, vão lá com ela, irmãs, isso, vão lá, eu fico aqui, isso, vão lá, isso. Tá bom, tá bom, já fui, todas elas foram, agora vim embora. Pronto, já acabei, aí já acabou, já acabou, tá, eu... Rafael, aqui é o cinema? Isso, aqui é o cinema, você quer ir no cinema? Sim, vamos, vamos. Não, na verdade eu quero comprar pipoca de cinema, é muito gostoso. Vamos comprar? Vamos, mas você tem dinheiro aí? Tem, vamos logo. Tá, então vamos lá. Você não vai querer comprar o ingresso de filme, né? Só pipoca? Olha aqui, tem umas coisinhas mais gostosas, salgadinho, chocolates. Qual você vai querer? Eu quero... Pera, você vai comprar pra mim? Vou comprar dois. Eu quero, então, um Doritos e um Kit Kat. Doritos e Kit Kat, tá bom. Doritos. Cadê? Onde é a senha? Dinheiro, gente. Rafael, meu dinheiro não tá aceitando. Como assim não tá aceitando? Cadê o dinheiro? Você trouxe, por acaso? Eu trouxe. Eu vou entregar pro moço aqui. Moço, ele quer um Doritos e um Kit Kat. Aqui o dinheiro, ó. Dinheiro? Pera aí. O dinheiro que você deu foi terra? Foi terra. Ai, Rafael, eu achei que era dinheiro, pega pra você. Não é, eu não quero, é terra, foi a mesma terra que eu usei pra cavar. Ai, ai, você tava dando terra como dinheiro, vampira. Tá bom, então eu vou pra minha casa, que é melhor. Ai, ai, quer saber, eu também vou embora então, viu? Eu também vou embora, porque ninguém merece ficar andando com você, viu? Vou é te beijar, não, isso sim. Não, quem vai beijar? Não, não. Vamos atacar ele. Não, quer atacar eu, não. Não corre.
Não, eu vou fugir. Eu vou embora daqui porque vocês são malucos. Não, quem volta aqui que nada, não. Não, é pra cuidar da gente, Rafael, volta aqui. Não, eu vou embora, eu vou embora porque vocês ficam fazendo isso de ficar me perseguindo, querendo me beijar. Beijar pra sempre. Não. Eu vou embora porque vocês não podem ficar fazendo isso comigo, viu? Eu vou embora. Não, não, sai pra lá. Sai pra lá, vampiro. Tá na hora de vocês irem pra faculdade. Isso sim, vão pra escola. E faculdade o quê? Não, não, não. Não, sai daqui. Sai daqui, vampiro. Sai daqui. Não!